Estamos um bocadinho atrasados, para ser muito, muito positiva. Nós temos cerca de, isto já não atualizado com a expansão agora da rede de áreas marinhas protegidas dos Açores, temos cerca de 4,5 de áreas marinhas protegidas, 0,2% de proteção total, o que significa que são zonas onde não há qualquer tipo de interferência humana, portanto não há perturbações e as espécies conseguem crescer naturalmente, gerar descendência e o ecossistema recuperar como um todo. Mesmo estes 4,5% não têm uma proteção efetiva, portanto não estão a produzir resultados positivos reais, porque estão só designadas no papel, como se costuma dizer, ou seja, não existem planos, quando existem planos, esses planos não estão, não são aplicados, não são implementados, não há regulamentos, não há fiscalização e muito menos monitorização para avaliar a eficácia das medidas. Nós temos de pensar que o oceano, como é frequentemente falado, o oceano é o nosso maior aliado na luta contra as alterações climáticas. E é fácil perceber que os oceanos e mares, cobrindo mais de 70% do planeta, a vida que albergam, portanto tem uma enorme riqueza, essa riqueza está em declínio, portanto estamos a perder, a cada dia que passa, várias espécies começam em declínio, peço desculpa. Por outro lado, ele também absorve o excesso de calor proveniente do sol, não é? E regula os padrões climáticos globais, e esses padrões climáticos estão em desequilíbrio, portanto o oceano está neste momento a enfrentar uma situação muito frágil e preocupante. E depois não nos podemos esquecer que nós também, espécies terrestres, dependemos dele, e só um oceano saudável é que nos pode fornecer oxigênio, providenciar alimentos, atuar como um escudo contra eventos climáticos extremos, não é? Portanto, nós precisamos desse aliado e que ele esteja saudável, e vamos buscar muitos bens e serviços dos quais dependem milhões de pessoas. Portanto, nós não estamos isolados do oceano e é muito importante percebermos o papel vital que ele desempenha nas nossas vidas.